electricista. Crefisa oferece Jornal Nacional. Boa noite. Boa noite. Terça-feira, 6 de junho. A mais alta corte eleitoral do Brasil retoma um julgamento histórico. O TSE decide se a chapa que elegeu Dilma Rousseff e Michel Temer em 2014 cometeu abuso de poder político e econômico. E se Temer deverá ou não perder o mandato por esse motivo. Veja também, Joesley Batista apresenta documentos que registram viagens da família Temer num jatinho dele. A Polícia Federal prende o ex-ministro Henrique Eduardo Alves, do PMDB do Rio Grande do Norte. E turistas se assustam com o ataque de um homem na frente da Catedral de Notre Dame, em Paris. O Jornal Nacional está começando. Um país a